Oi, minhas joaninhas, antes de começar o vídeo, tenho uma novidade para contar para vocês. A pedido de vocês, resolvi fazer uma live jogando Roblox ou a Manutra sonografia com os inscritos. Mas, Sergipe, a gente conseguir bater 10 mil ainda esse ano, será um sorteio e as três pessoas sorteadas vão jogar. Se você não é inscrito e quer participar, já se inscreva e, se puder, curtir e compartilhar. Para a gente conseguir os 10 mil, vai me ajudar muito. Mais para frente, vou explicar como vai funcionar para vocês poderem participar do sorteio, as datas, HORAREIO. Enfim, fiquem LIGADINHOS, para vocês não perderem as inscrições para o sorteio. É isso, e muito obrigada.
Música.